7 é o bloco. 7 é o bloco. Então venha mais ou menos assim, ó. Eu sou querido no céu, eu sou amado no inferno. Entre o errado e o certo, eu prefiro ter Deus por perto. Primeiro dia aí de Par de Papel no Rio de Janeiro, dia da abertura aqui no Mar, Museu de Arte do Rio. Mano, muito satisfeito. Rapaziada, trabalhou pra caramba. Montagem tá incrível, a instalação tá incrível, impecável, museu cheio. Eu já cansei de gastar minha energia com coisas que eu sabia que não ia dar. Eu acredito que os deuses abandonaram o barco, sairão voado ao ver o descontro. Há estado de calamidade, soltei pra cidades e a sua finalidade é forte, irmão. We were very proud in 2019 to host the first exhibition outside of Brazil of Maxwell Alexandre. The exhibition in Lyon was showing for the first time the series Pardo et Papel, which questions the relation between the color, as Pardo is a word specifically used to describe a specific tone color of skin. Behind that, there is a question of creativity and representation of diversity, black empowerment and culture as a system of power, which they really can embrace. São coisas que saem. E o que fazer, como fazer, quando fazer. São coisas que só importam pra mim e eu. Então ter aqui o Maxwell, um artista que está despontando no mundo, que tem uma obra que traz uma dimensão crítica incrível, né? Você se relaciona com a obra, você tem ali um extrato, né, da sociedade que nós somos, do Brasil que nós somos. Ele traduz de alguma forma tudo isso. É um prazer, é uma honra e é uma alegria muito grande para nós termos hoje aqui no Mar essa exposição do Maxwell. Eu faço parte da noite, eu faço parte da noite. Eu faço parte da noite, eu faço parte da noite. Eu faço parte da noite, eu faço parte da noite. Eu faço parte da noite. Para mim está sendo um prazer enorme participar desse momento aqui. Quando fui convidado pela Francis para poder apoiar esse projeto, eu não tinha ideia do quanto eu me encantaria com esse projeto. Então, assim, a gente está muito feliz com relação a esse apoio. Maxwell é um cara que eu sou muito fã, eu gosto muito da habilidade dele de contar histórias e contar os personagens. Eu acho que é isso onde nossos trabalhos se encontram. E parabéns, meu mano Maxwell. Eu acho muito importante isso daqui hoje, saca? Eu acho muito importante o Maxwell estar aqui hoje. Eu acho importante a ocupação de, tipo, lugares com perspectiva branca, tá ligado? Eu acho que hoje foi um encontro de arte preta e algo que vai ser histórico daqui a um tempo, tá ligado? Vem, papai.